painel zero. Amiga, cuidado com a radiação. Ah, já tá bom. Prazer e uma honra para a gente estar aqui. É, a gente acha, acredita nisso no rugby, nesses valores diferenciados. Isso aqui é uma prova disso. Oxalá todos os anos a gente tenha isso, que a gente faça torneios e vocês viajem também. Enfim, isso aí depende muito do rugby, também do trabalho de cada um, independentemente do trabalho do grupo. É um amistoso, mas o fato de ser um amistoso é um jogo de rugby. Então, um jogo de rugby a gente tem que entrar duro. Quem não entra duro no jogo de rugby se machuca. Independentemente se é amistoso ou se é a final da Copa do Mundo, tá? A gente fala muito. Escutem o que a gente fala, que dá tudo certo. Tira a mão, para trás. A partir dessa comunicação não tem qualquer problema. Tá claro isso? Sim. De todo modo, a gente vai fazer os três tempos do Scrum. Agachem, segurem, já. Talvez no meio do jogo a gente homenageie eles e faça Cuclijas, tomar-se, já. Mas aí vai da gente sentir o jogo. Tá bom isso? Alguma dúvida? Alguma questão? Bom, eu normalmente eu falo para todo mundo, não se esqueçam, divirtam-se. Mas eu já entendi que com vocês é um pouco diferente. É, não se esqueçam, arrasem. Vamos! Torneo, la que van.
conozco el rugby, ¿sí? En mayor, menor medida, con mayor o menor velocidad, jugaron el rugby. Despacito la sombra, vení. Vení conmigo. ¿Lloró? ¿Viene? Balançando, opa!